Esse é o meu canal, Matemática Top 10, professor Alessandro. Siga-me nas redes sociais. Instagram, professor Alessandro Pedroso, Face, Alessandro Pedroso de Feito. Gostou do vídeo? Deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Oi, galera, tudo bem, né? Vamos para a nossa décima aula aí de princípio fundamental da contagem, tá? Aula de raciocínio lógico e matemática, beleza? É o famoso PFC, princípio fundamental da contagem, que está no conteúdo, ó, de análise combinatória, tá? Isso para definição, tá? PFC, princípio fundamental da contagem. O princípio fundamental da contagem é uma técnica para calcularmos de quantas decisões podem combinar-se. Se uma decisão pode ser tomada de N maneiras e outra decisão pode ser tomada de M maneiras. O número de maneiras que essas decisões podem ser tomadas simultaneamente é calculado pelo produto M, N vezes N, tá? É tranquilamente aqui, gente, está dizendo o seguinte, né? Que eu posso, por exemplo, eu tenho três carros e duas motos, né? Três carros e duas motos. De quantas maneiras diferentes eu posso sair de casa usando os dois veículos, né? Então aqui, ó, é N vezes M, né? 3 vezes 2 é igual, posso sair de seis maneiras diferentes, tá? Se eu tivesse três carros, duas motos e cinco caminhonetes, né? De quantas maneiras diferentes eu poderia sair de casa? 3 vezes 2, 6, 6 vezes 5, 30 maneiras, tá? Então o princípio fundamental da contagem aí, ó, é o começo aí, tá bom? De análise combinatória. Preciso saber muito para poder entender, beleza? E a aula número 9 aí, eu falei de fatorial, tá? Nós temos que entender que é fatorial, tá? Se você não assistiu, assiste a aula número 9, você vai entender direitinho o que é fatorial. Então, vamos para o exemplo, né? Para a gente poder entender direitinho, tá? João está em um hotel e pretende visitar o centro histórico da cidade. Partindo do hotel, existem três linhas de metrô que levam ao shopping. E quatro ônibus se deslocam do shopping para o centro histórico, né? Então, João, né? João está aqui, beleza? Ele está no hotel. João está no hotel. Existem três linhas de metrô, ó. Uma, duas, três linhas de metrô, tá bom? Que leva ao shopping, né? Vamos fazer o shopping aqui, beleza? O shopping, bem desenhado, tá bom? E quatro ônibus que levam do shopping para o centro histórico, né? Então, quatro ônibus. Um, dois, três, quatro ônibus que levam para o centro histórico aqui, tá? Centro histórico. Galera, então aqui ele está perguntando aqui, ó, de quantas maneiras, né? João, né, pode ir, tá? Quantos caminhos aí, de quantas maneiras diferentes, né? Quantos, ó, tem três metrô aqui e tem quatro linhas de ônibus. Quantas maneiras ele pode sair daqui do hotel, né? Passar pelo shopping e ir, né? Até o centro histórico. Então, isso aqui, galera, é a multiplicação, tá? Se eu pegar aqui, ó, C1, né? O caminho 1, caminho 2, caminho 3, né? E pegar aqui, ó, que é o metrô, né? Metrô 1, metrô 2, metrô 3, metrô 4, né? Se eu multiplicar aqui, ó, 3 vezes 4, 12 maneiras. Aí, se eu fizer aqui, ó, eu posso ir C1 e M1, C1 e M2, C2 e M3, C1. E M4, desculpa, né? C1 e M1, C1 e M2, beleza? Eu posso ir, ó, C2 e M1, C2 e M2, C2 e M3, C2 e M4. Eu posso ir C3, né? E M1, C3 e M2, C3 e M4, C3, C3 e M3 e C3 e M4. Contando aqui, ó, uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, né? Então, eu já posso fazer multiplicando para evitar todo o trabalho, tá? Então, o princípio fundamental da contagem é o princípio multiplicativo, né? É só multiplicar 3 vezes 4, que é igual a 12 maneiras, tá? De fazer aí esse trajeto aí até aqui o centro histórico, tá bom? Aqui o exemplo 2 também, tá? Um restaurante possui em seu cardápio dois tipos de entradas, três tipos de pratos principais e dois tipos de sobremesa. Quantos menus poderiam ser montados para uma refeição com uma entrada, um prato principal e uma sobremesa, né? Aqui, ó, dois tipos de entrada, dois, três tipos de pratos principais, três e dois tipos de sobremesa, tá?
Como está aqui o E, gente, é o princípio multiplicativo, na outra eu vou explicar melhor a diferença entre multiplicativo e aditivo, tá? Multiplicativo, tá? É só multiplicar, beleza? 2 vezes 3, 6. 6 vezes 3, 12 maneiras diferentes, tá bom? No comecinho, gente, a gente explica aqui, é bem simplesinho, mas precisa entender esse conteúdo para passar para arranjo, combinação, tá bom? Permutação. Muitas vezes eu vou usar só o princípio da contagem, às vezes eu vou usar uma regrinha aí de arranjo, ou combinação ou permutação, tá bom? Vamos para o exemplo 3 agora. Agora eu vou começar a explicar, tá? Esse é o princípio multiplicativo e o próximo vamos fazer com o princípio aditivo. Gente, o princípio multiplicativo, tanto na probabilidade, tá? Ele vem com o E, tá? Se tiver E, é multiplicativo, tá bom? Ana estava se organizando para viajar e colocou na mala 3 calças, 4 blusas e 2 sapatos, tá bom? Tá vendo aqui que veio o E, né? Aqui está subentendido, né? Calças, e blusas e sapatos. Então, ela colocou 3 calças, 4 blusas e 2 sapatos. Como é E, tá bom? É vezes, ó. Quantas combinações ela pode formar com uma calça, uma blusa e um sapato, né? Então, é 3 tracinhos, tá bom? 3 tracinhos. Uma calça. Tem 3 possibilidades de calça, 4 possibilidades de blusa e 2 possibilidades de sapato, tá bom? 3 vezes 4, 12. 2 vezes 2, 24 maneiras, né? 24 maneiras ou 24 possibilidades, tranquilo? Toda vez que tiver E, você tem que ligar isso, tá? Teve E, tá bom? Eu tenho que ligar o E com multiplicação. Tanto aqui, tanto como probabilidade, tá? Probabilidade. Bom, vamos falar do princípio aditivo, né? O princípio aditivo, gente, vem no ou. Quando tiver ou, é mais. Quando tiver e, é vezes, tá? O aditivo é no ou. Esse exemplo aqui você vai entender bastante, tá? É a mesma pergunta do exemplo passado, mas eu fiz uma diferençazinha aqui, tá bom? Que você vai entender aqui no final. Ana estava se organizando para viajar e colocou na mala 5 saias, tá vendo que entrou saia, 3 calças, 4 blusas e 2 sapatos. Quantas combinações Ana pode formar com uma calça, uma blusa e um sapato, tá vendo aqui o E, tá bom? Que é vezes, né? Ou, tá vendo? O ou é o quê? É mais, tá bom? Toda vez falar ou é mais aqui no princípio aditivo. Com uma saia, uma blusa e um sapato. Então, primeiro, ó, uma calça, uma blusa e um sapato. Nós fizemos, né? São quantas calças? 3 calças. 4 blusas e 2 sapatos, beleza? Então, 3 vezes 4, 12, 2 vezes 4, 2 vezes 2, 12 vezes 2, 24, beleza? Com calça, blusa e sapato, tem 24, né? Vamos ver agora aqui, ó, com a saia, uma blusa e um sapato. Tem quantas saias? Tem 5 saias, tá bom? 4 blusas, tá bom? E 2 sapatos. Vamos ver quanto dá aqui, ó. 5 vezes 4, 20, 20 vezes 2, 40 maneiras, tá? E aqui, ó, o ou, né? Porque primeiro, ó, calça, blusa e sapato tem 24 maneiras, ou, tá? Quer dizer, mais, tá bom? Saia, blusa e sapato, mais 40, né? Então, 24 mais 40, 64 possibilidades, tá? Eu tô batendo bem na tecla mesmo, galera, pra você não esquecer desse princípio aditivo, que é com ou, tá? E é mais, beleza? Tem que saber isso mesmo. As próximas aulas que você vai pegar, você vai entender bacana porque você precisa disso, tá bom?